Fala galera, beleza? Estamos aqui mais uma vez na Caatinga, no nosso sertão cearense, na nossa motoca aí XLR, nossa guerreira. E viemos montar mais uma câmera aí, uma trap, né? Só que dessa vez eu trouxe uma câmera trap, uma nova aí, uma HC801A, lítio, né? Com bateria lítio. Vou instalar ali e mostrar ela para vocês verem aí, beleza? Curte o nosso vídeo aí e acompanha aí. Valeu! Então, galera, essa aqui é a nova câmera que chegou, né? HC801ALI, que ela é bateria de lítio, né? Eu não vou falar dela porque o YouTube aí, acho que tem mais de 1000 vídeos falando dela aí, né? Mas é uma câmera bastante potente, que a bateria dela ela é bateria, né? De lítio, de 5000 mAh. Os sensores dela de presença são bem mais... agora eu não digo a palavra. O sensor dela é bem mais potente, né? A câmera dela também, a resolução bem melhor. E vamos armar aqui, tá aqui o bebedouro, vamos colocar algumas frutas aí. Vamos armar ela aqui para ver aí, beleza? Então, galera, tá armado mais uma vez aí a nossa câmera lá, né? HC801. Vamos inaugurar ela hoje, inauguração aí, nesse comedor aqui, na fazenda Queimadas aqui. E coloquei a serva aqui, só frutas mesmo. Só frutas. Na semana eu vou ver se eu venho reabastecer aqui a água. E vou trazer carne dessa vez, carne salgada, para ver se a gente consegue atrair alguns felinos aqui. Então, até mesmo, quem sabe aí um guaxinim, né? Vamos ver, beleza? Vou mostrar aqui ela aqui. Tá armadinha aqui, ó. Coloquei esses barrozinhos atrás para descer mais um pouquinho para baixo, que ela tava filmando muito em cima. Pessoal, qual é a desvantagem que eu acho dessa câmera em vista da Mini? Ela é grande, né? Eu acho ela muito pesada, muito grande. Mas isso aí nem é problema não, que... Eu vejo assim, mais a questão, como ela é maiorzinha um pouco, ela fica mais vistoso, né? Pra de repente passar um caçador e uma pessoa vai ver de longe. E qualquer moto também, se fosse a mim também, quando vê o bebedouro e a serva, ia encontrar do mesmo jeito. Mas uma coisa que eu achei desvantajoso demais, como o display dela é dentro da câmera, para você sintonizar a câmera, o ângulo, para pegar bem na imagem que você quer fazer, o perfil aqui, o quadro, o visor aqui da filmagem, ela é muito ruim de você fazer esse foco, você levar ela um foco. Já a Mini, ela tem um visor externo, você ali mesmo, você liga ela, rapidinho você. Aqui você tem que fazer uns 2, 3 vídeos, depois abrir ela para ver se ela está bem focada. Foi o que eu fiz hoje. Fiz um vídeo, vi que ela estava filmando muito para cima. Aí coloquei esses barros aqui, ó. Coloquei esses barros para baixar ela mais para baixo. Aí fiz outro vídeo, ela tava mais para um lado. Aí no terceiro vídeo foi que eu alinhei ela, certo? Foi uma desvantagem que eu achei grande nela. Como quase todas as câmeras são assim. Mas dá certo, beleza? Vamos ver o que é que vai pegar aí na semana. Vou deixar ela aí uns 10 dias aí. Vou vir pelo menos uma vez por semana só para reabastecer a água e alimento. Valeu, galera! Curte aí o nosso canal aí, compartilha esse vídeo aí.